para eles é a melhor arma do jogo. Mata assim, nada é. A UMP para mim, que é uma das piores armas do jogo, para eles até deep fire. Tu burro, não é mesmo? Tu burro mesmo. Tre, tu burro mesmo. Burro mesmo. Burro. Gajo bem burro. Vai te matar com a certeza. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. Yeah. O slide está voando, open. Estava aqui. Isso foi muita sorte, eu nem sei como é que isso aconteceu. Burrado mesmo. Isso aí, damn, isso não é burrado, isso aí é, eu nem sei, nem há explicação para isso. Daí, olha as minhas assistências e as minhas mortes, são iguais, meu. We need to locate a bomb. Bom. Yeah. Teammate está a 06, Cota, para teres uma noção. Estamos a ganhar 4-3, mas mesmo assim é preocupante. Isto é mesmo cunha. Na ronda de 5-4 ainda vai estar a 0 kills o gajo. E o Vodka depois também não ajuda nada a matar teammates e a matar o Ben também. Sabe, o truque para esse jogo é só fazer os remates quando tens 100% de certeza que a bola vai entrar. Não, não é o Cota. É sim, vai. Não, eu estou a responder à mensagem. Disso. Ah. Que lag! Fica mais difícil para o coito. Não é só tu que estás ligado, eu acho que é o lobby todo, meu. Porque olha, o Twitch não consegue sair do spawn. Está melhor? Tipo, a técnica aí para marcar é tipo fazer menos remates possíveis. Porque tipo, quando o guarda-redes defende uma bola, por mais bosta que a defesa seja, tipo, a dificuldade para marcar aumenta em 0.25. Uau! Se o sócio do YouTube estiver correto. Fez uma kill, gajo? Fui! Não?
Vou mandar granada para ali. LOL, a granada não arrebentou. Está aqui um. Yeah. Eu não sei em que sítio é aquele. Bem, agora já sei. Lord, cuidado, o gajo está aí. Aí na porta. Boa. O Kessa estava lá em cima ainda. O Kessa estava lá em cima. Becky's Beast, meu. Esquece. Esquece, capitão.